Muita cebola! Muita mesma. Muito, muito mesmo. Olha. Pensa no cheiro de cebola. Ai. Eu já chorei de cebola na hora de fazer, eu chorei bem, que meu olhar deu pra caramba. Muito mesmo. Por mais que eu tenha as artimanhas de, ah, isso aqui não arde, isso aqui arde, não sei o que é. Sim, ardeu muito meu olho, meu Deus do céu. Enfim. Que a fome aqui tá grande, gente. Gente, delícia, hein, ó. Peguei nada. Já. Agora foi. Ah, vou pegar, lógico que vou pegar. Caiu, gente, aqui. Gente, olha isso.
muita cebola. Olha que pedaço bonito. Se eu conseguir mostrar, peraí. Lindo. Não sai, miojo. Com carinho desse pedaço. Não cai. Deus, muita coisa. Eu falei, vamos lá, cara.